muitos de vocês queriam que eu seria o reto de ver alguém com cosplay. Assim que hoje vamos a tentá-lo. Ok, esse parece ser um cosplay, pero não me convence. A quem é o mesmo servir me encontre ao hombre morado de ciclo no chess com Alfredo, simplesmente um conchizumare. Empecé a jugar el juego de